você quer saber? Me conte o seu passado e saberei o seu futuro. De que vale o ouro se ele não compra alma? A moral é imoral, se não há o bem para o outro. Tem medo do fim, tem medo do fim. Porque o seu fim justificou seu meio. O abrigo, enfim, é o início do sim. O início do sim. Deixe sua mensagem após o sinal.